Hoje é terça-feira da segunda semana da Quaresma, dia 19 de março. Solenidade de São José, esposo da Virgem Santa Maria. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu dirijo a minha prece a vós, Senhor. E de manhã já me escutais. Diz o Evangelho de São Lucas. Passados 3 dias, encontraram-no no templo, sentado no meio dos doutores, a ouvi-los e a fazer-lhes perguntas. Todos aqueles que o ouviam estavam surpreendidos com a sua inteligência e as suas respostas. Quando viram Jesus, seus pais ficaram admirados, e sua mãe disse-lhe: Filho, por que procedeste assim conosco? Teu pai e eu andávamos aflitos à tua procura. Jesus respondeu-lhes: Por que me procuráveis? Não sabíeis que eu devia estar na casa de meu pai? Mas eles não entenderam as palavras que Jesus lhes disse. Jesus desceu então com eles para Nazaré e era-lhes submisso. Esta leitura faz-nos pensar na relação entre pais e filhos. Maria e José estavam preocupados com Jesus, porque são seus pais, e os pais preocupam sempre com os seus filhos. Mas Jesus fala-nos do seu Pai do céu e da Igreja, que é a casa do Pai. Deus é Pai de todos nós. É um Pai maior que nós, sem Jesus, não conseguimos ver. É um Pai que nos ama sem limites, que é algo que nos é difícil perceber. A casa do Pai é a nossa casa. É um local onde nos podemos sempre recolher e onde é mais fácil vê-lo e percebê-lo. Quem vê Jesus, vê o Pai. Senhor Jesus, neste dia de São José, pedimos-te por todas as famílias do mundo, principalmente aquelas que sofrem e passam mais dificuldades, para que as ilumines e acompanhes no seu dia-a-dia. Pedimos-te em especial por todos os pais, para que possam sempre acompanhar e ser exemplo para os seus filhos e suas mulheres. Pedimos-te pelos filhos, para que confiem nos seus pais e abram o seu coração ao grande amor de Deus por todos nós. Simplicidade fazem de ti o homem escolhido por Deus. O silêncio em que permaneces, a escuta que obedeces, fazem de ti o perfeito guardião dos sonhos de Deus. Também tu foste convocado para tomar parte nos seus planos. Foste encarregado de fazer estar a salvo